Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um Study Vlog. Hoje voltei a estudar fora de casa e eu sei que vocês gostaram muito do último que eu fiz, que vou deixar aqui nos cards, e hoje decidi ir para um sítio diferente e fui com a Jéssica para a Casa da Cultura. Para quem não conhece, a Casa da Cultura é um café barra bar barra, não sei se pode chamar monumento, em Setúbal, que normalmente na época de exames nacionais é quando enche mais, porque os estudantes vão muito para ali estudar. Por acaso, ao domingo, não costuma estar muita gente, só algumas pessoas, porque tem a parte de cafetaria e bar. E nós decidimos ir para lá, conseguimos arranjar este sítio onde estávamos só as duas. Ou seja, mesmo com pessoas, nós não conseguíamos ouvir assim muito barulho, estava mesmo super tranquilo. E a nossa escolha da Casa da Cultura foi basicamente porque nós adoramos. Na altura, quando estávamos a estudar as duas pós-exames nacionais, nós fomos a estudar para a Casa da Cultura. O ano passado eu fiz um study vlog também na Casa da Cultura, que eu vou deixar também aqui nos cards. E, sinceramente, é mesmo dos meus sítios favoritos para estudar, sem dúvida. Neste caso, eu fui estudar Direito da Família porque tinha teste na quinta-feira. Quando eu estiver a narrar isto, já é sexta. Portanto, isso já foi na semana passada, mas eu tive teste ontem, na quinta-feira, e estava a fazer assim os últimos resumos, a última parte dos resumos, e escolhi fazer isso e não Direito Constitucional, que também vou ter um teste muito próximo, porque eu queria fazer algo que desse para eu ficar focada durante algum tempo, mas não durante o tempo inteiro, porque eu já sei que eu e a Jéssica somos pessoas que gostamos muito de conversar. Então nós ficamos focados durante uma parte do estudo e depois outra parte do estudo estamos assim mais chill. Eu também já estava a beber assim uma Summer's Bee, estava mesmo a apetecer. Então é sempre promíscua que nós comecemos a falar sobre a nossa vida. E decidi fazer algo que era assim mais pequeno, era finalizar os resumos, dar assim um olhinho no livro para ver se me faltava alguma coisa, ver aquilo que eu tinha dúvidas, portanto... Para mim é sempre este tipo de matérias que eu escolho para estudar fora, porque sei que posso ficar focada durante algum tempo, não me vai demorar muito tempo e depois consigo facilmente ir falar e distrair-me. Nós fomos estudar por volta das 3 da tarde, 3 e meia, e como já estamos no horário de inverno, a partir das 5 já começa a ficar mais escuro, portanto vocês aqui estão a ver que já mudei de ângulo e já está a ficar mais escuro, mas como vocês podem ver, este ambiente parece mesmo oriental, e aqui acenderam as luzes que nós achámos imensa piada, e tem imensas plantas, é assim ao ar livre... E é isso que eu acho giro na Casa da Cultura, é um ambiente, é a estética do espaço, assim, meio artística, eu adoro este espaço. Entretanto, já saímos um bocadinho tarde, então fomos jantar e depois de jantar eu decidi ir para casa porque eu estava mesmo super cansada, porque o dia a seguir também ia ser igualmente cansativo. Olá malta, bom dia. Estamos no segundo dia de study vlog. Não era suposto acontecer, mas olhem, a vida acontece, portanto tenho que gravar um segundo dia porque ontem eu fui estudar com a Jéssica. E depois acabámos por ir jantar. E eu quando cheguei a casa, eu deitei-me para ver, fazer o meu programa de sempre, que é ver o Hell's Kitchen. Mas eu não sei o que é que se passa ultimamente com a minha pessoa. Eu adormeço muito facilmente agora. E agora, se for preciso, chego a casa, tipo 9:30, e adormeço.
Cai completamente. Foi como aconteceu. Caí completamente na cama. Acordei às 6 da manhã, na mesma posição como estava. Portanto, eu já estou acordada desde essa hora. Estive ainda na cama um bocadinho, tipo, não a descansar, mas tipo, deitada, tipo, não apetecia mesmo a levantar ainda. Mas tenho algumas coisas para fazer. Inclusive, eu tenho uma conferência na terça-feira. E essa conferência, ou seja, amanhã, essa conferência é um bocado importante para mim, porque vai ser a primeira desde que eu estou no Núcleo de Estudantes de Solicitadoria. Portanto, para mim é um big deal. Então vou tentar preparar isto o máximo possível. E tenho ainda uns e-mails para enviar. Depois disso vou estudar, porque eu tenho teste na quinta-feira Direito da Família, ainda falta, mas eu na terça-feira vou ter isto, só vou conseguir estudar à noite. Neste momento, a única coisa que me falta são é fazer casos práticos, porque eu já tenho os resumos todos feitos, que eu vos posso mostrar o que é que eu vou fazer, e só me falta fazer casos práticos, porque eu tenho uma aula para ouvir que eu não pude, porque tive a tomada de posse, então não consegui ouvir a aula, e tenho essa aula para ouvir, e depois é só fazer casos práticos. Que maravilha! E estou despachada. Bem, malta, cá estamos. Estou a fazer casos práticos e até está a correr bastante bem. Tipo, já fiz assim umas quantas respostas. De manhã acabei por não fazer grande coisa porque eu estava tão cansada, porque hoje acordei super cedo e decidi tipo descansar um bocadinho a cabeça, tipo fazer assim uma mini sestinha antes do almoço e estou muito melhor. Agora estou a treinar casos práticos e ainda tenho uma aula pela frente. Estou a ouvir a aula, estou a tentar perceber, estou a resolver antes da professora dar a resolução e acho que isto é um bom método. Portanto, eu ainda vou estar aqui até tarde hoje a fazer isto e amanhã tenho que estar fresquinha para a minha conferência. Portanto, vamos continuar a estudar e acompanhem-me a fazer uns casos práticos. Mais um momento de estudo e de forma diferente, porque neste dia eu decidi só fazer casos práticos e nessa semana eu realmente só fiz casos práticos. E sinto que me ajudou bastante, porque Direito da Família não é aquele tipo de teste em que eu vou ter perguntas teóricas para responder. A professora prefere fazer muitos casos práticos, então normalmente o teste são dois casos práticos e eu gosto de estar preparada para qualquer problema que me aparecer à frente. E portanto, estava a ouvir, como vos disse, uma aula de Direito da Família que eu não pude estar presente, porque a Associação de Estudantes tomou posse no dia em que a aula estava a acontecer e eu sou vogal da Associação de Estudantes, portanto, estive presente na tomada de posse e foi um momento mesmo super importante na minha vida académica. Eu já faço parte da associação há 1 ano e meio e esta foi a minha primeira tomada de posse e sinceramente foi mesmo qualquer coisa, eu adorei. E portanto, não pude estar presente e tive de acelerar o processo, porque apesar de ser quinta-feira ao teste, eu tenho sempre muita ansiedade de querer fazer logo tudo, querer despachar logo tudo, mas ao mesmo tempo querer perceber. Então, o meu objetivo aqui era ouvir o enunciado e depois resolver por mim com o meu texto bonitinho, e depois, quando acabasse o texto, ouvir a professora para ver se me faltava algum ponto essencial que eu não tinha tocado. Esta vai ser sempre a minha forma favorita de fazer casos práticos, sempre. E funciona super bem para mim. No fundo, eu acho que esta deve ser a cadeira que eu me sinto mais confortável a desenvolver, porque mesmo com aquela parte mais teórica e doutrinária, eu sinto-me muito à vontade, muito confortável mesmo a estudar, portanto, até agora deve ser a minha cadeira favorita. Depois dessa, só Teoria Geral de Direito Civil, que eu na altura achava confuso, não gostava nada das aulas, parecia que eu não percebia nada daquilo, e agora estou a ter aulas super diferentes, aulas em que eu sinto que consigo meter dúvidas pertinentes. E gosto muito das aulas de Teoria Geral de Direito Civil 1, porque só no próximo semestre é que eu tenho Teoria Geral de Direito Civil 2. Direito da Família, eu não coloco assim tantas dúvidas, se calhar não sou assim tão ativa nas aulas, porque eu percebo bastante bem a matéria e o facto de eu também já ter algum background, algum conhecimento jurídico antes, ajuda-me imenso.
Mais uma pausa, eu fiz aqui dois bagels torrados com queijo e presunto, que eu sou obcecada, e fiz um chá de camomila, mesmo bom, da Lipton. Este eu gosto imenso, e pronto, é isto que eu vou comer. Vou ver uns vídeos e no fundo estou a fazer uma pausa que é para depois continuar os casos práticos que estão a correr bem até. Há aqui umas coisas complicadas de doutrina, mas nada que não se consiga perceber, portanto é isso, vou comer. E depois voltamos ao estudo. Eu, muito sinceramente, este ano é que percebi que há muita coisa que não se pode apressar o conhecimento, e acho que o direito é uma delas. Eu, talvez, quando comecei, eu não sequer, não sabia sequer resolver um caso prático, e eu olho para mim e vejo a minha evolução, que é tão grande que já não me sinto em pânico a fazer orais, já não me sinto em pânico a preparar-me para os testes, e isso é muito bom. Eu sinto que evolui imenso, e essa evolução também só se deu porque eu também já estudei muito direito. Eu estudo direito há 3 anos, vai fazer 4 anos que eu estudo direito, e então há muito conhecimento que eu já tenho que me deixa muito mais confortável e preparada para este tipo de cadeiras mais teóricas. De pessoa que precisa de muito estudo e muito tempo para aprender alguma coisa. E se calhar até ao secundário era mais fácil, porque eu estudava exatamente as mesmas coisas há praticamente 12 anos. E obviamente que o conhecimento vai aumentando, mas as bases mantêm-se. E quando eu entrei em solicitadoria, eu senti que não tinha absolutamente nada a ver. Eu estava num mundo completamente à parte, a aprender coisas completamente diferentes. Sentia-me mesmo à nora. E hoje em dia já não me sinto nada assim, eu fico super feliz com isso e fico feliz de finalmente poder dizer que me encaixo em algum lugar. E portanto é isso que me deixa mais motivada e não desmotivada, do género eu não consegui acabar a licenciatura em 3 anos. E eu sinto que este é um assunto que eu gosto sempre de falar porque continua a ser um tabu, mesmo na minha faculdade, continua a ser um tabu gigante e eu não quero que isso aconteça. Porque eu sinto que só beneficiei com este ano, sinto que consigo aumentar as minhas notas e ser uma melhor versão de mim própria, até porque eu não estou na faculdade somente para fazer uma licenciatura, estou também na faculdade para aprender muitas coisas. Eu já aprendi imenso e não foi só nas aulas, foi com experiências. Eu nunca tinha organizado uma conferência na vida e fi-lo pela primeira vez e foi uma experiência incrível. Também nunca tinha presidido nenhum núcleo e agora estou a presidir e estou a perceber o quão difícil é. Mas são experiências que eu vou guardar para o resto da minha vida e que não mudava. Se eu tivesse de escolher fazer a licenciatura em 3 anos ou continuar como estou, eu continuo como estou. Bem, malta, estou na sétima página de casos práticos, são 10h30. Eu acho que vou despachar-me, tipo, tomar o meu duche, fazer a minha skincare e depois já venho para aqui outra vez. Entretanto, abro a cama e despacho já tudo para que assim que terminar, fechar e ser só meter-me na cama. Porque eu acho que isto é o mais inteligente. Porque eu ainda não acabei a aula, ainda vou demorar um bocadinho. Eu acho que só cheguei agora a meio. A aula tem 1h23, eu devo estar quase nos 50 minutos, talvez. E já escrevi imenso. Eu estou mesmo a falar a sério. Estou na sétima página de resolução de casos práticos. Eu sou parva comigo mesma. Porque eu, no fundo, aquilo que eu estou a ouvir é a pergunta, o enunciado do caso prático. Tento resolver por mim e depois ouço a resolução para ver se está conforme aquilo que eu escrevi. Até agora está super tranquilo, não sinto dificuldades do género, não estou a perceber nada disto. Entretanto, recebi a minha nota de cálculo e devo-vos dizer que eu me saí melhor do que estava à espera, e isso deixou-me muito feliz, porque eu já estava a ficar um bocado desanimada com as notas. E agora, esta veio tipo dar-me assim um, estão a ver, um up, porque eu agora só tenho exame parcial em janeiro, portanto só tenho de me preocupar com o cálculo. Em janeiro, entretanto, vou fazendo as aulas, fazendo exercícios, mas mais afincadamente só em janeiro. E nessa altura, direito já deve ter acabado, só cadeiras que eu estou a fazer melhoria é que ainda vou estar a estudar. Então já fiquei muito feliz. Agora, em família, também estou muito motivada porque eu estou a perceber a matéria e sinto que estou a conseguir fazer uma boa linha de pensamentos. Então é isso que eu vou fazer. E
vamos tomar banho, vamos despachar, vamos vestir um pijama e é isso. Pronto, aqui já estava mesmo a dar as últimas, já estava assim um bocadinho cansada, mas motivada para continuar. Eu, por acaso, sou muito mais produtiva à noite. Eu de manhã não tinha feito praticamente nada, porque eu passo muito mal quando tenho de acordar cedo. Eu sou uma pessoa zero matinal, super noturna, adoro fazer coisas à noite. À noite dão-me imensos picos de energia para fazer tudo e mais alguma coisa, e portanto eu gosto muito de estudar à noite. E mesmo já estando assim, super cansada, já quase a sofrer, e como vocês podem ver na minha cara, já estava mesmo a sofrer, eu estou mesmo motivada para esta cadeira e pensei: vamos continuar, já falta pouco para o meu objetivo de hoje, e amanhã já fico muito mais tranquila porque percebi a matéria. E foi isso que me fez continuar e que me motivou a fazer os casos práticos. Mas uma coisa que não se deve fazer é estudar antes de dormir e depois de acordar. Eu faço muito estudo antes de dormir, mas não se deve fazer. Devem ter a separação entre horas de manhã para acordar e terem a vossa rotina de manhã. Mas no fundo correu super bem, gostei imenso da forma como terminei este dia e não me arrependo nada de ter ficado até um bocadinho mais tarde, porque o teste acabou por até me correr bem, foi um bocadinho mais difícil que o primeiro, mas o teste correu-me bem, portanto vamos só continuar a estudar para os próximos, porque direito à família agora só vou ver nas orais. Bem, malta, está feito. Vou finalmente deitar-me. Portanto, vou sair do lado que fico. E agora, nos próximos dias, também vou continuar a estudar para isto. Por isso, espero que tenham gostado. Se gostaram, deixem o vosso like, subscrevam o canal, ativem o sininho. Vocês já sabem isso tudo. Muitos beijinhos e até ao próximo vídeo.